Temos aqui estes takeaways todos. Vamos perguntar às pessoas se querem 1 euro ou uma mystery box. You can choose one mystery box or 1 euro. Which one do you want? 1 euro. Okay. Thank you. 1 euro ou mystery box? Escolha um. Yeah. É mystery box? Mystery box. Mystery box. Thank you. Queres 1 euro ou uma caixa mistério? Deixa-me ver o euro. 1 euro. Os valores aqui dentro podem estar entre os 2 e os 100 euros. 2 euros é mais do que 1. Não. Vamos jogar a caixa mistério. Quero a caixa mistério. É uma caixa. Mystery box. Ok. Com certeza? Sim. Vai a caixa do mistério. Ah, pois é! Nada!